Estão vendo? Eles pegam essas tábuas aqui e passam o serrote pra elas ficar daquele jeito ali. Eu tô ligado que eu posso entregar o tanto de mesa que eu tenho aqui. É, quando isso daqui encher, a gente entrega, tá ligado? Nossa, o jogo tem que ter uma logística da hora pra funcionar, hein, mano. Vamos mandar entregar isso daqui só pra gente ficar no azul. E aí, Luca? Beleza, conseguimos 5 mil, saímos do vermelho. Por enquanto, daqui a pouco a gente volta de novo. Mas é só pra dar aquele arzinho de respirar. Pra gente ficar meio livre, né? Provavelmente, a gente vai ficar tranquilo a partir de agora, né? É, se, obviamente, a gente se mantiver... Acho que é o modo correto de falar isso. Principalmente se a gente se mantiver fazendo coisas que a gente não precisa comprar aparelhos novos, né? Os aparelhos são muito caros. Essa mesa aqui custou 2.000 e cacetada. Então, talvez não tenha sido exatamente uma boa ideia a gente comprar isso quando a gente comprou. Não temos mais armazenamento para as mesas. Isso significa que a gente tem que vir aqui entregar os que a gente tem. Porque senão não dá muito certo. E a gente vendeu quase todas, né? A gente vendeu 26 de 30. Isso é sensacional. Ganhamos 10 milzão aí. E só faltam algumas mesas para serem entregues. A gente pode respirar livremente. Porque a gente conseguiu fazer o que a gente tinha que fazer, né? Foi um sufoco! Foi um sufoco! Mas tudo deu certo no fim das contas. Abrir mercado, entregar. Beleza! Tem desafio? Não acabou o desafio, infelizmente. Eu não sei... Provavelmente, na verdade, seria interessante... A gente... Continuar fazendo isso aqui. Se bem que não, eu acho que eu vou fazer uma prateleira. O preço tá subindo. O preço subiu, na verdade, 212. Vamos lá. Fazendo... Não vamos fazer a loucura de fazer 30, não. Vamos fazer 20 dessa vez. A gente consegue 4 mil com isso daqui que a gente tem. A gente pode fazer isso daqui. E com a madeira, né? Vamos ver isso aqui. Já é menos que 4 mil, mas tudo bem. Vamos colocar isso aqui. Vamos colocar isso daqui. Vamos colocar isso daqui. A madeira pode ser a mais baratinha mesmo. Vamos colocar tudo aqui. O próximo passo que eu gostaria de fazer é... Ok. O próximo passo que eu gostaria... tem ratos. Calma aí. A gente vai ter que lidar com a infestação de ratos aqui. Malditos ratos! Aí. Lixo! Nice. A gente tem mais alguns pontos... O que a gente pode fazer? Marketing direto. Faça contato diretamente para estabelecer relações melhores com todos os seus clientes atuais. Empreendedores, faça aula e aprenda a arte de venda, adquirindo recompensas maiores de todos os contratos com clientes. Isso eu quero. Especialista em montagem, desbloqueia a capacidade de promover seus operadores mais experientes. Nice, mano! Cadê? Funcionários... Você que não foi promovido vai ser especialista em montagem, Cusions. Aí sim, mano. Vocês gostaram do jeito que a gente lida com ratos nesse jogo? A gente explode eles.
Melhor forma de lidar com ratos, é. Olha só, especialista em montagem, que da hora. Gostei dos uniformezinhos também. É, com clientes, se eu não me engano, é só os que são desafios, né? A gente não ganha dinheiro extra pro negócio do mercado. Mas mesmo assim, já é maneiro. E eu gostei muito. Sempre bom. Beleza, temos dois especialistas em madeira e uma especialista em montagem. Então ela é super MacGyver, tá ligado? O que vai dizer que o MacGyver não era especialista em montagem? Falou que o MacGyver não é especialista em montagem e mentiu. Tudo bem que 99% das pessoas que assistem minha live não devem nem saber quem é MacGyver, né? Mas... tudo bem. Eu mal sei quem é MacGyver, mano. Eu sei quem é MacGyver mais pelo que falam. Porque ele também não é da minha época, mas tudo bem. Vamos colocar um videogame aqui, né, mano? Quem já ouviu falar em descansar sem jogar videogame, mano? Mó mentira isso aí. Beleza, repara. Repara. Pô, podia ter um botão mais fácil de reparar, hein? Acho que tem, né? Os caras me ensinaram isso e eu ignorei, né? Só apertar Ctrl e clicar na parada, manda reparar automaticamente. Na verdade, eu sabia disso, eu só tava não fazendo isso pra ver se vocês iam reclamar. Como ninguém reclamou, eu expliquei pra vocês como fazia. E aí, colou essa daí ou não? Beleza, o que mais que a gente pode fazer no game? Vamos ver. Ah, beleza, a gente consegue recuperar até 22 pontos desse por dia. Beleza, tá bem rápido. Então a gente podia ter outra máquina aqui que ia funcionar tranquilamente. A gente tá ganhando menos 14 dinheiros por dia pela velocidade que a gente tá trabalhando. Então, provavelmente, talvez, eu acho, esteja na hora da gente começar a pensar em investir num maquinário melhor, né? Isso daqui é tudo de madeira, tudo que a gente faz aqui, só que separado. Né, o que seria sensacional pra gente, só que cada um desses custa infinito, né? É, mas é legal a gente começar a querer investir numas paradas dessa. O que realmente ia ajudar bastante. Tem uma estação de metalurgia aqui também. Tô pensando que talvez a gente precise de mais um funcionário. Acho que a gente tá pegando coisa demais pra três funcionários. 150 o dia, vamos ver. E daí a gente coloca dois especialistas de montagem e dois especialistas de madeira, talvez. Quando ela subir de nível. Bom, se desse pra pegar... Será que dá? Não. Eu ia falar que se desse pra pegar uns empréstimos, mano. Uns empréstimos cavalo eu até pegava. É, se bem que eu acho que talvez três especialistas em madeira. Ó, tem um desafio aqui.
3.000 e 5.000. Será que a gente... Oh, no thank you. Eu vou colocar prioridade no, nos tambores, que eles são melhores. Vamos planejar e... Sério? Mano, não tem como fazer o negócio com... com 12. Eu usando o melhor material não vai, velho. Não vai. E um, hein? Aliás, pra gente passar pro próximo, entregue mais 50 produtos médios. Aí isso vai demorar 75 mil entregas. Consegui uma reputação de 3 com o cliente. Tem um patrimônio líquido de pelo menos 150 mil. Acho que isso vai demorar um cadinho, né? Então, tem que ser ecológico. Tentei, não foi. Não tô entendendo. E aí, Bruno? Esse joguinho parece legal. Ele é bem legal, mas ele é bem complicadinho, mano. Bom, pelo menos pra mim. É, eu acho que contratar mais uma pessoa não foi exatamente a melhor escolha que eu já tive. Vamos tentar fazer um produto médio, vai? Isso daqui é um produto médio, né? Isso daqui vai dar 5 mil. Vamos ver, formular plano, ver se a gente consegue fazer isso aqui. A gente quer fazer vermelho mesmo? Pode ser, tanto faz, na verdade. Ok, a gente tem todos os materiais necessários. Na verdade, isso daqui a gente não tem. A gente tem que... precisaria da estação de metalurgia. Ok, acho que vale a pena. Talvez não para esse pedido em si, mas para um pedido eventual. Ah, tem mais rato, mano. Malditos ratos. E aqui, a gente monta aqui. Ok. Esquis. Tudo vai funcionar, né? Lucro 2.500. Vamos 3.000 por matar os ratos.
Bom, pelo menos dessa vez a gente tá fazendo dinheiro. Faturamento por hora. Então aparentemente tá bom. Ah, os caras vão começar a jogar coisa no chão. Não há armazenagem para microcomponentes. Quê? Pronto, tem armazenagem para microcomponentes agora. Tudo bem que colocar isso no, na porta aqui não, não é a melhor das escolhas, mas é a escolha que a gente tem. Que trem difícil de fazer, mas pelo menos a gente já tem um ski completo. Bem mais rápido do que fazer mesas. Alguém subiu de nível. Eu não sei o que eu posso fazer com você. Você subiu de nível agora. Pessoas caindo de negócio, mano. A gente precisa comprar mais um desse aqui, eu acho, mano. Um com três, mesmo a gente recuperando rápido, não tá sendo o suficiente. Vendrotron. Que a gente já teve muitos acidentes, pessoas não conseguindo recuperar energia. Opa, tem mais um de esqui aqui. Pô, a gente vai aceitar, mano. Você acha que a gente vai fazer aonde? No mesmo lugar que a gente tava fazendo antes. A gente tem 3 dias pra fazer isso aí. Vai ser a mesma coisa que a gente tava fazendo antes. Mas... Olha o caminhoneiro ficando puto. Ah, isso é divertido, mas não deveria ser. Acho que eu vou fazer um negócio de entrega aqui, mano. Em vez de usar isso daqui. Isso daqui a gente vai usar mais pra logística, não sei. Tô um pouco confuso com isso, mano. É muitas necessidades pra um jogo que é tão bonitinho desse jeito, mano. Me deixa confuso. Vocês não deviam estar montando isso daqui logo? Mano! Nossa, eu acho que eu me ferrei aceitando dois ao mesmo tempo. Hello.
Ô, zoado, hein? Não, mano. É pra dar prioridade pra isso que a gente não... Nossa, velho. E agora? Não, montar a parte final é aqui, mano. A gente... Nossa, vocês viram o lixo que da hora, mano? E aí, Gabriel? Nossa, eu tô boladíssimo e a gente ainda vai se foder em outro projeto, velho. Nossa, que zoado, cara. Por que que as pessoas não estão montando? Não tem as peças todas aqui? Deve ser, né? É. Aliás, por que diabos tem microchips num esqui, velho? Que esqui futurista é esse? É, com certeza a gente precisa de mais disso aqui, mano. É, a gente acabou de se ferrar bonito. A gente conseguiu vender 5 só, vai... Nossa, que... Horrível, cara. Beleza, vamos aqui. Móveis a gente consegue fazer, né? Planejar, tá tudo planejado e... Executar, vamos ver se a gente consegue. Pra pelo menos recuperar uma grana, né? Ó, dessa vez pelo menos não teve ninguém jogando coisas no chão. Já é um avanço. E são 15 mesas dessa vez, não são 30 que nem a gente fez da última vez e ficou sofrendo, né? Enquanto essa parte aqui embaixo tiver verde, significa que você tá indo bem. Significa que você tá fazendo lucro por hora com o trabalho dos seus funcionários. Quando fica vermelho, significa que não tá muito bem e que você tá perdendo dinheiro, né? Então, enquanto a gente conseguir manter no verde, ótimo. E se, por acaso, a gente não conseguir manter no verde, significa que nossos funcionários ou não estão sendo eficazes, ou você fez alguma merda, né? Ou não, infecção por mofo. Onde que teve infecção por mofo? Aqui mesmo. Demofo. Fosicador. Beleza, legal que quando a gente faz essas paradas a gente ganha um dinheirinho extra, né? E dá uma desafogada, sempre muito bom. E nenhuma dessas paradas a gente precisa fazer nada, mano. Fazer nada que eu digo, não precisa dos funcionários pra fazer nada. Maravilha. Acelera o tempo, tem... O que que é isso? Funcionários. Um dos nossos funcionários subiu de nível. Eu tô pensando em colocar ele como especialista em madeira também, mano. Especialista em montagem é bacana, mas eu acho que isso daqui custa mais tempo pra gente do que isso daqui no geral. Então ter 3 especialistas nisso daqui provavelmente
vai ajudar. Principalmente porque a gente tem 3 mesas disso daqui também, né? Então, possivelmente, isso vai ser melhora pra gente. Podia ter alguma pesquisa que fizesse os funcionários se cansarem menos, né? Podia, mas não tem. Quais são os objetivos mesmo? Produtos médios. Nossa, o skill eu pensei que era produto médio e nem é, mano. A gente passou mal com produto básico. Nossa, que lixo, velho. Mais um negócio, mais um ski. Eu tenho medo de skis agora. Peguei skifobia. Maravilha. Ó, a gente agora já tá um pouquinho mais devagar do que a gente deveria. A gente chegou a fazer 70 por hora, agora a gente tá com 19, né? Chegou a fazer menos alguma coisa. Provavelmente porque agora a gente tá chegando nessa parte aqui, tem menos mesa. Pior que eu acho que não é isso. Que quando a galera tá montando aqui, na verdade a parada aumenta. Então eu realmente não sei por que que diminuiu. Eu sei que eu tô sofrendo com o jogo e tô achando um máximo, mano. Maravilha. Faltam 2 mesas pra gente vender, mas... Ah, a gente não tem onde colocar! Ah! Calma. Ai, carai. E agora? God damn it! Nossa, a gente perdeu uma grana, velho. Joga esses skis fora! Bom, ganhamos 9 mil pelo menos e subimos de nível. Beleza. A gente subiu alguma coisa aqui, foda-se, não me importo. eu não quero fazer nada desse cara, mano. Isso daqui tá acabando, a gente não vai fazer também. Isso daqui era o... pior que é mó grande. Deixa eu ver, vai. Vamos tentar fazer isso daqui. Pode ser de ferro. A gente tem... Só que eu vejo um negócio desse tamanho e me dá um sono, velho.